I try. You know my English. He says that in English. Yeah, exactly, guys. I'm just saying. You know, man. It's good. It's even better from the last time. Yes, I try speaking. So really, no smile, me. You said all that in English. How are you? Are you learning English? Are you taking lessons or just speaking? Fazendo aula. No, yeah. I romped my biceps. I think. I'm stopped 6 months. I'm practicing English, and pandemic broke my legs, man. Really. Yeah, it's good. Well, talk about 2020. What was it like for you? I mean, you didn't get to compete, right? So how tough of a year was it for you? I say I romped my biceps. I 6 months stop, and is como é que se fala, mexeu a cabeça, mess with my head. But I think God, everything God good, any time I'm preparing my head for the next step. I'm continue focus, and because this is my life, man. I know this is so long for me, but I'm born to champion, bro. I'm fight with the best guys of division. I'm fight with Kobe Covington. I'm fight with Usman. I'm fight with never. I'm fight with como é que fala, cara fraco. Weak guys, easy guys. Easy guys, never. I know that. This is moment in my life is everything different, because I'm focusing my work. I am in UFC with 23 years, and seven years working here. Is many things different for me today. I have one wife. Is a change my life. Is a change my mind. For I see many things. I training with the best guys of sport. I'm training with Anderson Silva. For me, is the best. Really, is a terrible guy, because he's doing nobody do again. Yeah, is for me is amazing. Today I training with Pedro Rizzo. He just Pedro Rizzo, you know, best strikers of the world in the moment. No seu momento, como é que se fala no seu momento? At his time. This has time. So. Many things different in my mind. I lost my way, but I'm back. Really, will go the champion UFC. I don't have idea with time, but God call me for this. My Lord bless me every day for run for my dream. You talked about your time in the UFC. I think you just turned 30, right? You just celebrated a birthday. I wondered if maybe that changed your mind a little bit. Like, I'm not in my 20s. I'm not a kid anymore. Like, now I have to deliver. Só traduz. Você fez 30 anos. Você acha que isso mudou tua cabeça também? Você não é mais jovem. Você tem que mostrar mesmo. Yes. I'm thinking more 10 years, because science is very advanced. Yes, okay. Science is very advanced. In today, Glover Teixeira has 42 years. I know I have more 10 years, easy, more 10 years. But because in UFC 23 years, I'm see many things. E como é que se fala? Como é que eu falaria? Eu deixei tanta coisa para sair, não percebi que isso passou, e quero correr atrás disso de novo, quero estar 100% agora.
I let a lot of things like fall through the cracks or get past me, and I want to chase those things back again. I say. Good. The last thing for me, talk to me about this matchup with Munir. He's kind of a new fighter in the UFC. So, as you said, you've been around. When you see him, is he one of those top level fighters, or do you think he's maybe not? Yes, man. Yes, I'm so great because I need top. I need fight with como é que se fala, cara duro? Tough guys. I need fight tough guys because. Just there, I want to be champion, man. Yeah, I need the best division. I'm saying for you now, here. This is Munir Lazarz is a very tough guy. Yeah, I'm feel so happy because this prove of the world. I'm ready for 15. I'm ready for 10. I'm ready for 5. Top 5, I'm ready for any guy. This is a back for the my way. I lost my way, but I'm back. I'm back. I'm feel so happy because this. I recently read an interview you did where you said you wanted to change yourself from a mediocre fighter during your time off. What exactly did you mean by that? Ele falou que viu uma entrevista que você queria mudar e não ser lutador medíocre nesse tempo fora. Yes, man. What we're gonna say? Mediocre. Como é que se fala mediocre? Mediocre. Mediocre is no. Como é que se fala xingamento? It's not. He's not cussing himself. He's not like saying something bad. This is normal. This is guy normal. But like genius with Anderson Silva, with John Jones, with many guys, do more the mais do que se esperam. More than expected. I broke expected every word. I want this. I prove. So hey, everybody. Do this, but I'm do different. This I want show não de uma forma feia, não de uma forma banal, não de uma forma comum. Eu quero realmente chocar. Eu quero entrar lá e nocautear todo mundo. Yeah, I want to do it in a way that's not usual. I want to go in there and get knockouts and shock everyone. Then Munir was in here earlier, and we asked him to break down your skills, and he said you were tough and you had a really good guillotine. Does he do anything specifically well? Ele falou mais cedo que você é muito duro e que você tem uma guilhotina muito boa. O que você vê nele? Eu vejo ele. I see him. He's a tough guy because he's so many arms. He's kicking. He's punch. He's knee. He's man, he's everything striker he's have. So that's is a public is a first fight with public. Mm-hmm. Is a first fight with public. There's a public is go I have we go ahead because really this is maybe one the best fight of the year. I'm hope that. I'm no is never give up. I never give up. This is amazing. I'm so excited now because I want this. I want tough guy. I want fight with tough guy. Você mencionou que você tinha sofrido uma série de lesões, né, nos últimos 2 anos. Como foi a recuperação e se você ainda está em fase de recuperação de alguma delas? Pode responder em português pra mim. Ah, graças a Deus. Eu vou lhe falar. é brincadeira. Então, eu realmente sofri muitas lesões. Eu tive um rompimento no bíceps muito severo. Foi uma lesão total. Não foi nem parcial, foi total. Eu fui dar um soco na cara do coleguinha. Ele foi defender o cruzado. Eu bati com o bíceps no cotovelo. Meu bíceps subiu na hora. Eu fiquei desesperado porque... Eu tinha feito a primeira luta do meu contrato novo e, infelizmente, tive uma derrota por uma ocasião de segundos, se vocês repararem o vídeo lá, mas, enfim, não quero ficar falando de derrotas.
Eu fiquei muito mexido com tudo isso, realmente fiquei preocupado porque a grana, ela precisou ser racionada, porque assim, graças a Deus nunca faltou nada, mas a gente teve que passar por momentos de privações para conseguir tá chegando aqui com a mente preocupada em lutar e não fazer isso por dinheiro, porque eu acho que o primeiro passo da derrota é quando você faz isso aqui por dinheiro. A gente sofre muito para perder peso, a gente sofre muito nos treinamentos, apanha muito, e tem uma equipe que realmente se preocupa com a gente para a gente chegar aqui e resumir tudo isso a dinheiro. Na verdade, isso aqui é um sonho e eu estou aqui para conquistar meu sonho e para fazer, passar a mensagem que eu tenho, para passar dentro do Octagon, que são os meus princípios, meus valores e aquilo que eu acredito. E mediante a tudo isso realmente mexeu muito com a minha cabeça. Eu realmente tive lesões muito graves, tive o pé, tive o bíceps, tive costelas, tive mão, tive coisas que eu tive que consertar nesses 6 meses. E graças a Deus deu para consertar isso e ainda zerar uns jogos no videogame. So, talking about the injuries, I had a total tear in my bicep. I threw a hook and my training partner blocked it and my bicep just moved up. I freaked out and, you know, it was a rough year. There was no money coming in, so we had to kind of live on a budget. But, you know, I think the first step to being defeated in this sport is doing it for the money. So, you know, I just really had to get my mind in the right place and recover from that injury. And then I had a foot injury and ribs and everything else. So I really want to come in here and show what I can do and my worth. Receber a ligação para essa luta, né, para entrar, né, bem que talvez a última hora você estava preparado já esperando essa ligação, esse telefone tocar para você lutar de novo? Então, a gente tinha planejado para realmente estar lutando em janeiro, fevereiro. E já tinha conversado com o meu manager, Gilberto fez um excelente trabalho arrumando essa luta pra gente. A princípio seria dia 16 amanhã, só que pelo fato de que o adversário se machucou, eles acabaram trocando, e talvez pra a gente também pedir um pouquinho de mais tempo, e acho que eles também pediram pra poder bater o peso e tudo mais, porque é uma situação diferente, a gente não tem aquela sauna, acostumada a ter aquela sauna. Eu acho que muitos atletas quando vêm pra cá, eles acham que eles se iludem que vão conseguir bater o peso, só que tem que ter um trabalho mais severo pra poder bater esse peso. Muitos atletas eu vi que realmente, eu não sei se eu tô sendo leviano em falar isso, mas muitos atletas não bateram peso devido à dificuldade da adaptação com a pandemia. Então a gente está fazendo um trabalho mais easy para poder realmente chegar aqui, bater o peso bem, chegar lá forte na luta e representar da melhor forma. Tava esperando muito essa ligação, realmente isso é o que eu queria estar de volta nesse caminho, e graças a Deus eu tô aqui, tô feliz, e assim, tá sendo muito bom conhecer ele da luta nessa nova fase da minha vida, agora um homem já mais velho, com 30 anos. Eu tô muito feliz e eu sei que daqui para frente vai ser um show. Yeah, we were expecting to fight in January, February. My manager did a great job getting this fight booked. We were originally supposed to fight tomorrow on the 16th, but, you know, there's a few things that, you know, my opponent needed more time, I needed more time. And I think that with the pandemic, a lot of people had a hard time making weight. And, you know, we don't have the sauna right now, so there's a lot of things that go into that. So we wanted to make sure that I could come in and make weight well. And I really wanted to be here in Fight Island, too. Você mencionou o Anderson Silva aí duas vezes, mas nessa entrevista aqui agora, o que você achou da última luta dele? Como é que eu vou falar? O Anderson, a gente sempre espera tudo dele. E assim, ele só perde quem ganha. Só perde quem luta. Acho que toda luta, independente se você for lutar com o Manel da Esquina ou com o John Jones, que hoje na atualidade é o cara mais terrível do UFC, é 50% de chance para cada um. A luta se ganha com um soco, com um chute bem dado, enfim. E ver da forma que o Anderson deixou o esporte, mediante tudo que ele fez, é triste pro cara que realmente acompanhou a carreira dele e viu o quanto ele foi magnífico, quanto ele deveria, para mim, ser um Hall da Fama, com certeza. E fiquei muito triste com o final da luta, mas da mesma forma eu fiquei feliz de ver que ele se empenhou da melhor forma, ele deu o seu melhor e chegou lá e fez o que muitos talvez não teriam coragem de fazer. Com 47 anos, está lutando em alto rendimento, isso não é para qualquer um. Regarding Anderson's last fight, and, you know, what can I say about Anderson, you know, really
for you to lose a fight, you have to go in there and fight a fight. So regardless if it's the guy in the corner or if it's John Jones, when you get in there, it's 50-50 chance, you know. And if you follow Anderson's career, he's just an amazing fighter. He definitely should be in the Hall of Fame. And to be able to do what he did at 45, 46 years old, it's amazing. And you got to take your hat off. He's always gone above and beyond and been an incredible fighter. Minha última pergunta, eu li uma entrevista sua que você fala bastante do Rony Barcelos e como você acredita que ele vai ser o próximo, ou num futuro próximo, né, um campeão dos galos. O que te faz acreditar que ele vai ser um campeão? Sabe o Max Schill? Max Schill, da galera da década de 90. Eu sei o nome de você. Então, Max Schill é aquele desenho que passava lá no Brasil, a gente tinha TV Globinho. E passava o Max Steel, um boneco que a gente comprava quando era criança e tal. E esse boneco, você vai entender por que eu estou fazendo essa referência. Esse boneco tinha um relógio que ele ajeitava 100% do poder dele. O Raoni é o tipo de cara que é o Max Steel das artes marciais. Tudo ele faz com excelência. Ele bota bem para baixo, ele troca bem porrada, ele tem uma cabeça muito boa, é motivado e detalhe, não cansa. Ele não cansa. Ele, pra mim, parece que tinha que ser estudado. Ele é um rato de laboratório que deveria literalmente ser estudado, porque eu nunca vi aquilo. A gente tem um treino chama de Shark Tank, que são 5 contra 1, e assim, é 1 a cada minuto. Você fica no meio, o sparre de luvinha, é uma luva mais acolchoada, de caneleira, joelheira, cotoveleira, e ele faz com um, aí em 1 minuto troca, vem outro que está novo. A gente faz isso na academia. E ele é o único cara que consegue fazer isso batendo em todo mundo. Todo mundo só consegue fazer isso batendo nos outros. Eu fico no meio, eu consigo resistir até o primeiro round, meado do segundo round. O Raoni faz isso nos 4 rounds, porque lá a gente sempre bota um round a mais. Então, assim, o Raoni é um monstro. Ele vai ser o próximo campeão. Não tem por que estar aqui, não tem por que estar ligando seda para ele, porque ele é um amigo de treino normal. É porque realmente ele é incrível, ele faz coisas que, assim, eu me espelho muito nele e sei que ele tá com sede e ele vai ser campeão dessa divisão, tenho certeza disso. Talking about Raoni Barcelos and believing that he's going to be the bantamweight champion one day, and you know, he's a guy that was like a character in a cartoon back in the day, you know, that he could manage the amount of strength and his superpowers, and how he's a guy that's got great striking, he's got great takedowns, he's got cardio that's just insane, and you know, he's like he needs to be studied, he's like a lab rat, he's just something out of the ordinary. And there's this training in the gym where it's just 5 guys against 1, pretty much 1 minute for each one, and how he's the only guy that can go, you know, all 4 rounds, you know, I can go 2 rounds, 2.5 rounds. But we always do 1 more round, and Raoni just goes above and beyond, and he's a guy that really inspires me. Como que você vê então uma luta entre o Peter Yan e o Raoni? Lembrando que o Peter já treinou na Nova Fusion, né? Yes. Não podemos deixar de mencionar isso, mas como é que você vê então Raoni aí versus Peter Yan em algum momento, se o Peter continuar como campeão? Então, se o Peter continuar como campeão, o que o Peter fizer, o Raoni faz, e se ficar um caminho difícil, o Raoni vai por outro caminho e vai ganhar a luta. Acho que ganhando do Rafael Assunção, acho que lutas que eu queria ver o Raoni lutar como fã, espectador, seria contra o Dillashaw, contra o Corey Garbrandt, porque eles realmente são caras que vão deixar o Raoni mostrar realmente quem ele é. E o Raoni é um monstro. E ele vai provar isso para vocês. About fighting Peter Yan one day, you know, Peter Yan is still the champion, and you know, I think Raoni has everything to beat him, and if Peter Yan goes down one way and Raoni can find another way to win, and you know, I'd really like to see him fight Cody Garbrandt or Dillashaw, and I think those guys are really going to make Raoni really excel and show why he's here. Sure. Nice work. Really pleasure for me, guys. Thank you. Sorry for my English. Next time better. Good.
Obrigado, querido. Valeu, valeu.